tempo. Não podemos. Logo teremos... cerimônia de formatura, para! Relaxa. Temos um bom tempo antes da formatura começar. Dá pra aproveitar bastante. Hey! O que você tá fazendo aqui? Você veio atrás de safadeza, olha só! Tanta gente clicando só por causa da thumbnail e do título. Enquanto os outros vídeos que dá mó trabalho de fazer, pouca gente clica porque não tem putaria. Desapontadíssimo. É tão triste ver isso. Tanto vídeo no canal. Clica num deles que tá aparecendo aqui. Você vai gostar. Não vem atrás de safadeza. Tanta visualização no vídeo com safadeza e tanta pouca música de trabalho. Que feio.